Boa tarde, amigos do Face. Quando o seu carro está fazendo barulho dentro do carro, assobiando, e você pisa na embreagem do seu carro, o barulho para. O que que é? Isso aí vale para todos os carros, todos. Vou mostrar para vocês. Aqui tá. Esse aqui é um golzinho, um gol bola. Chegou com esse problema. Tava fazendo barulho, você pisava na embreagem e parava o barulho. Olha aqui o defeito. Rolamento da embreagem, tá? Rolamento da embreagem. O que acontece? Com a embreagem. O rolamento fica aqui em cima. Toda vez que está girando, está fazendo um barulho. Quando você pisa na embreagem, ele apoia aqui em cima para o barulho. É o rolamento da embreagem, tá? Aqui já tá. Mostra aqui. Rolamento novo instalado. Aqui no lugar. Mostra aqui o garfo de acionamento. Aqui a gente amarramos para poder, na hora de colocar, não escapar. Mas quando você pisa na embreagem, isso aqui vem para frente, tá? E apoia nisso aqui. É a hora que para o barulho. Então o carro tá fazendo barulho. Quando você pisa na embreagem, para o barulho, rolamento da embreagem, tá? É o problema do carro. Fica a dica aí da Vinicar. Aqui é a troca da embreagem. Aqui já é o câmbio. Já abaixamos o câmbio. Onde a embreagem vai lá? Para quem tem curiosidade de saber. Muitas pessoas não sabem onde vai a embreagem do carro. Tá aqui, ó. Fica atrás do motor. Entre o motor e o câmbio. Valeu? Um abraço, galera. Até o próximo vídeo.